Ó, como chamar os naipes de instrumentos nos ensaios? Repito, tem que ter uma forma de comunicação e essa forma de comunicação tem que ser clara. Vamos imaginar, eu vou usar o termo que ele usou, naipes, né? Naipes de cordas, naipes de madeira. Se você quiser incluir o saxofone nas madeiras, você inclui. Se você quiser separar, você separa. Mas tem que combinar antes. É muito da sua escola. Vai muito da sua escola. Normalmente, né? Falando de música... Né? Na igreja não é muito diferente na orquestra. As cordas estão na frente, as madeiras estão no meio e os metais estão atrás. Eu falo, gente, ó, quando eu fizer esse sinal aqui, que eu estou apontando a minha frente, são as cordas. Tá? Quando eu apontar assim... Sinais pré-combinados. Sinais pré-combinados e com muita clareza. Então eu fiz assim, ó, apontei para baixo, assim, né? Mais ou menos assim. Eu estou falando com as cordas. Quando eu fizer assim... acima da minha cabeça, eu estou falando com as madeiras ou com os saxofones. E quando eu fizer assim, eu estou falando com os metais. Então, por exemplo, eu não costumo falar muito nos ensaios, né? Eu sou mais prático. Muito sucinto. É, eu costumo, vamos dizer assim, encher de linguiça a hora que eu percebo que uma organista saiu e a outra está vindo. Eu dou um tempinho ali de explicar, fico de olho legal. E aí eu entro.